ponytail, come with me right now. You wanna have fun, I'ma show you how. We're gonna get so high that we can touch the sky. I just need one more drink, cause it's summertime. Pois pessoal, sou o Caso e estamos aqui de volta para mais um vídeo. E desta vez estamos aqui com mais um episódio, mais uma partida nesta maratona da nossa série de Pixelmon. Esqueci-me do Lucky. Lucky! Pixelmon! Hoje esqueci-me do Lucky. Tipo, eu não sei se vamos ter muita sorte hoje neste mapa. Hoje eu estou com o ProSoldier. Oi, ProSoldier. Tudo bem? E aí, Caso, beleza? Antes era o Pato que aparecia em todos os vídeos. Agora é o ProSoldier que aparece em todos os vídeos, pessoal. É porque eu sou mais legal. Foi ele que disse, não fui eu, pessoal. Estou a brincar. Foi ele que disse. Ele é militar, ele põe-me preso se eu discordar dele. Eu tenho que concordar com ele. Mas aí, cara, essa aqui é a revanche qual já? Quinta, sexta, eu décima? Sei lá qual é a revanche já, mano. Perdes sempre. Então, eu vou ganhar agora, rapaz. Vamos ver. Bora lá. Vamos lá. Pessoal, hoje estamos num mapa bastante simples, mas que pronto, ok, eu decidi deixá-lo passar porque, pronto, tem alguns minigames, tem algumas coisinhas, mas eu achei o mapa um bocado simples, até a nível dos minigames está muito básico, tipo, não tem nada de obstáculos ou parkour difícil, ou seja o que for, mas pronto. Ok, tá razoável, ok? Vamos lá então ver o que é que dizem as plaquinhas. Olá, Casio e participante, sejam ao meu mapa. Sejam ao meu mapa com o tema amarelo. Pronto, é assim que está escrito. É isso, é amarelinho. É isso. E desejo boa sorte para ambos, ponto em 3D. Eu gostei porque ele não falou que vença o Casio. Eu não estou a entender nada daquilo que diz, tipo, parece que ele come as palavras aí. Olá, Casio e participante, sejam ao meu mapa com o tema amarelo e desejo boa sorte para ambos, ponto em 3D. Tô? Eu não entendi nada. Eu só entendi olá, Casio e participante. E que o mapa é amarelo. Pronto, é isso. E depois diz assim. Este mapa contém corrida do barco, caça ao tesouro, baú da sorte, parkour... E cada um tem um Pokémon à escolha Shiny. Ok. Desejo melhoras para os patos dos patos, o pato. Ok, tá bem. Tessiv, se tiveres a jogar, não sejas lagado. Tessiv já ganhou fama de lagado, mano. O Tessiv nunca está lagado, mas aí começa o vídeo, o PC dele crasha, fica lagado, a voz dele buga. É uma cena impressionante. Assisto desde o início do canal. Depois diz assim, hashtag Armaldo Joga, hashtag CasioBrain, hashtag 1 milhão, hashtag Pato, 100 mil inscritos, hashtag ProSoldier 1K, vou chegar a 1000 inscritos, pessoal, capa. Hashtag 1000 inscritos, só vai, bora lá, vamos chegar. Depois diz assim, hashtag PokéLadrão, hashtag AJGamer, hashtag Tessivo Lagado, hashtag Pikachu. Pronto, está feito. Tem muitas hashtags, mano. Tem muita hashtag, mano. Muita hashtag. Eu agora fiquei com o som bugado, agora que eu estou a perceber. O meu som bugou. É, meu Minecraft está sem som. Que estranho. O teu também ficou sem som? Sim, meu Minecraft está completamente sem som. Nada. Nem quebrar bloco. Que estranho. Eu também estou sem som. Estou a tentar ver se... Espera aí. Music and Sound... Ah, não. Não está a recuperar. Pronto, não interessa. Também não precisamos do som para ganhar, então está tranquilo. Vamos lá. Depois temos aqui, então, o nosso sorteio. Vai lá para fazer o teu sorteio, para o Soldier. O que é que foi? Já ficaste chateado? Bora lá. Não, eu vou ganhar de muito hoje, rapaz. Tá bom. Vamos lá. Kyogre level 100 Shiny. Groudon level 100 Shiny e 20 Hurricanes. Oh, batalha... Do Kyogre contra Brutal. O Groudon. Nossa. E 20 Rare Candies também. Ok, ok. Sim. Ok, também ganhei 20 Rare Candies. Olha lá, Rare Candies aqui. 20 Rare Candies. Vamos pegar então no nosso Kyogre Shiny, que já nem me lembro da cor. Poké Give. Circásio. Kyogre. Level 2.100. S. Pronto. Eia, pois é, o Rosinha, mano. É um Kyogre Rosinha. E aí? O meu... Calma aí, eu vou pegar aqui. É level 100. É level 100. Aqui. É. Ah, ele fica amarelão e branco. Ah, o teu é amarelo? Doido. Ah, pois é. É um amarelo assim. Ya.
Ih, é muito louco, fica muito louco. Doido, velho. Nossa senhora. Dois shinies muito loucos. Agora, pessoal, vamos fazer a corrida de barquinhos. Vamos fazer a corrida de barquinhos, porque hoje temos. Calma corrida aí que eu tô louca. Pegando as Hurricane. Tokyo Drift Arino. And then if you don't you know. If you see me, can you mini? And you know bora you lá, have to bora go. Lá. 3, 2, 1, Aterelia! Chica! Mentira! Mentira! E agora? E agora? A gente sai do barquinho, quebra ele e volta lá no começo. Pois é, ah, não, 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 boa, não, boa ideia, boa ideia, boa ideia. Não tinha pensado nisso. Daí, vamos lá, volta do início, volta do início. Nós temos de conseguir fazer o drift sem cair da pista, mano. Ei, afinal tem obstáculo mesmo. Coloca mais um, coloca mais um, coloca mais um. O quê? Mais um barquinho, esquece. Ah, ok, ah, ok. Vai, 3, 2, 1, e vai. I wanna leave you now. Oh, there if you já caiu. Caramba, não dá, cara, é impossível. Não dá, mano. Eu não vou conseguir fazer isto. É impossível fazer isso aqui, cara. Ok, kill. Eu vou conseguir, mano, eu vou conseguir. Vais ver. I wanna leave you now. I wanna leave you that you know. If you see me, ah! Vamos lá, pessoal. Mano, eu não vou desistir. Eu vou conseguir, vai. Ah, olha nem viu, não. Olha nem viu, não. Não. E viu, sem mim. Ah, mano, caí agora aqui no início. Tu também tentaste fazer o mesmo. Eu tava fazendo o mesmo, velho. Vai, última tentativa, agora vai. Eu já não consegui lá no começo. Can you... Ah, mano. O problema é que se fores devagar, não consegues cruzar, mano. Não dá, cara, não dá, é impossível. Não, mano, nem viu, não. Mano, nem viu, não. Mano. Filha da mãe, mano. Caixa aí. Vai. I wanna leave you know, or the leaf is that you. Ah, mano, é impossível, ó, meu. Agora eu vou conseguir, casa. Agora eu... Tá bom. Mano, mentira. Ai, mentira. Mentira. Tu estás de brincadeira. Passei. Tu estás de brincadeira. Tu estás. Consegui, cara. Mano. Ganhaste? Ganhei. Ah, mano, eu não acredito. Agora eu consegui também. Caraca, que absurdo. Eu ganhei 15 e você ganhou 5. 2, 3, 4, 5. Mano, não acredito o que o ProSolder conseguiu fazer, mano. Eu falei, cara, confia. Pois diz assim, baú da sorte, só tem 3 tentativas. Bora lá? Bora. Vai, 3, 2, 1, só vai. Opa, vai. 6 Hurricanes. 6 Hurricanes. Já tá? Já pegaste? Mais 6, mais um baú. Já tá, aí, já tá, já tá. Eu peguei 3 negocinhos de 6. 3? Então porquê que diz 3 tentativas? Ah, só tínhamos 3 tentativas para clicar no lado... Nossa. Nossa, a gente é burro demais. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Põe aí todas. Guarda todas nos baús. Eu vou ficar de costas. Põe aí nos baús. E depois eu tenho 3 tentativas para pegar, ok? Tá, boa. Ó, vou colocar, tá. Vamos ver. A gente roubou total no minigame. Completamente, afinal isto não era caça ao baú, era tipo, baú da sorte, mesmo. Já tá? Já tá. Pronto, vou-me virar. Aí. Tá, vai lá. 3 tentativas. Vai, 3, 2, 1 e... Uma tentativa, não peguei nada. Eu posso ser ladrão? Não. Yeah! 6 Hurricanes! Droga. Falta mais uma vai, tentativa. Vai, última tentativa. Yeah! Mais 6 Hurricanes! Boa. Faz pronto. O mesmo para mim. Ganhei 12. Ok, eu vou guardá-las. Já sei que tenho 12, mas vou pegar em todas aqui. Calma. Deixa eu ver. Ô, Cássio, eu vou olhar esse vídeo depois, pra ver se não ficou no F5, pilantra. Não, fiquei no F5, só que eu ia te dizer que ia ser ladrão, porque eu vi-te a pôr uma coisinha destas no baú aqui do meio quando me virei, que eu disse, vou-me virar, e virei-me e vi-te a fechar este baú. Aí eu disse, ah, pronto. Aí foi quando eu disse, ah, posso ser ladrão, mas depois não abri esse baú, então deixa quieto, pronto. Bora lá, vá, vou guardar. Não, calma. Ainda não. Tava a pegar em todas aqui primeiro. Espera. O problema é que são muitos prémios para pouco baú, mano. Então, é muita coisa. Tipo, praticamente todos os baús vão ter.
Pronto, já tá. Podes. Tá, vamos lá. Uma tentativa. Aí tem outra. Aí aqui tem nada. Beleza, foi 2 de 6. Vão ser 12. Ah, ganhaste 12 então, né? Uhum. Ok, tá bem. Então vou pôr aqui 12 também pra mim, que foi... É dar 37, né? 37. Eu tô com 47, é muito rápido. Nossa hardcore. Senhora! Ah, pois, 47, pois, porque tu ganhaste mais 10 daí da corrida. Ok. É. Tá bem. Vamos fazer então agora o parkour. Espera aí, deixa só dar aqui um pokekillzão. Já tá. Calma aí. Já tá. Ah, calma, game mode... Ah, game mode 0, já. Eu quero estar mode... a roubar aí, rapaz. Já tá. Vai, vai. 3, 2, 1, só vai. Mano! Ah, valeu, cara. Mano, mentira! Eu caí! E eu caí! Eu boa, não cara. Acredito nisto, mano! Ganhei! Já? Já! Como? Tão rápido! Ah, rápido, também era bem fácil, pá. Mano! Também era. Ah. E aí, cara, beleza, mano? Que piloto! Vem, mano! 3 Rare Candies, ah, mano! Olha, fiquei com 40 ao todo, pronto, tá bem! Ok! Ah não, ainda falta caça ao tesouro! Calma aí que eu tenho que pegar mais 10, porque, meu Deus, ah, vou ficar não. Com um é pack caça, de é, é caça ao Pokémon agora. Ok, tá bem. Cara, eu tô com 57 Hurricane, nossa cara. Nossa senhora. Bom, mas também já não ganhas mais porque agora é caça ao Pokémon. Pelos vistos. Beleza, vai, cara. 3, 2, 1 e... só vai! Ei, afinal é Rare Candy. Ia, isto é muito Rare Candy, mano. Não pode ser. Não pode ser. A sério. Acho que é muito exagero. É um exagero de Rare Candies, mano. Eu peguei num baú 12 Rare Candies, mano. Só num baú. Meu Deus. Onde é que tu estás, professor? Ah, achei outro baú, achei outro baú. Caraca, são mais 12 Rare Candies. Onde é isso? Olha isso, mano. É muita Rare Candy. Mano. Não, isto é não pode ser, não pode ser, não pode ser. Não podemos fazer isso. Vamos fazer o seguinte. Por cada coisinha ganhamos um Rare Candy. Tá, boa. Por cada boa. Pauzinho. Pronto. Acho que já não tem mais, mano. Para a terra... É, debaixo da terra não há. Era só na areia. Pronto. Tá bem. Eu ganhei... Eu tenho 9 aqui. Então vou ganhar 9 Rare Candies. Mano, eu imagina. Só, um. Só pegaste um? Só um negocinho. Nossa senhora. Ok. Eu tenho 9. Isso significa que cada um era de 6. Olhem só quantos Rare Candies, mano. Meu Deus do céu. É muito absurdo. Só nisto seriam 54, mais os meus 40, eu teria 94 Rare Candies. É muito exagerado, é muito exagerado, não pode ser. Não façam assim, pessoal, a sério, não façam os minigames tão exagerados também, senão ficam as partidas a level 100, então não tem nenhum tipo de Lucky neste Lucky Pixel, mano. Então, yeah. Quantos Lucky Blocks você quer pegar, caso cada um? São 32 sempre. Beleza. Pronto. Vai, estou preparado. 3, 2, 1 e... abrindo o Lucky Block. Opa. É. Não. Não. Eu ia jogar a Pokébola para roubar. Ladrão. Que isso? Olha isso. Mano, não está vindo nada de jeito agora. Não está vindo nada que preste. Opa. Pode ser que seja mais ou menos. Opa. Um dito. A sério? Peraí, tu ficaste assim tão feliz por causa de um dito? Ah, eu gosto do dito, cara. Você não confia no dito, velho. Ah, mano, eu até gosto do dito, mas eu sei que ele não presta, mano. Ah, ô louco. Tem que estar muito bem treinado. Ah, mano, veio o Probopass. Pronto, vou perder, pessoal. Pokémon da má sorte. Ah, mano. Probopass, Armaldo. São Pokémons da má sorte. Eu tenho que capturá-los e isso já dá má sorte. E isso complicou a situação toda. Pessoal, é isso. Eita, que é isso? Que Pokémon é esse aqui, Kazi? Ah, caraca. Boa. O quê? Esse azulzão aqui é qual? Qual? Onde é que tá? Ah, calma aí, eu acabei de capturar ele. Depois eu vejo. É um lendário, muito diferente. Lendário, certeza? Azul? Sim. Azul. Não me estou a lembrar de nenhum. Bom, ok. Pessoal, abri as Lucky Blocks todas, não veio absolutamente nada. Tipo, nada. Impressionante. Uau. Tô muito mal. Eu tô abrindo as últimas aqui. Ô, louco, cara! Você tá ferrado. Pois tô. Tô mesmo mal aqui. Olha esse aqui, velho. Nossa. Veio aquele grandão do vídeo passado? Aí, uau. Acabei. Aquele... ah, velho. É tipo um prédio Pokémon. Ah, é o Stacataca! De... ah, mano, mentira! Stacataca. É. Veio o Stacataca.
Beleza, vamos montar o timezão. Ah, mano, meu Deus do céu, eu não acredito nisto, meu. Eu não acredito nisto. Meu Deus. Meu Deus do céu. É bom ter bastante Ride Candy agora. Peraí, calma. Peraí, deixa eu ver. Deixa-me ver este aqui. Deixa eu ver stats, moves. Ok. É, mano, os pokémons não estão nada de jeito, para ser sincero, mano. Ok, eu tenho Rare Candies, ok, tudo bem, mas, mano, não está a prestar isto. Não está a prestar. Tô upando aqui o cara que vai levar teu time inteiro, cara. Quem? O Stakataka. O Gengar. Oh, tá sério que tu estás a upar um Gengar, mano? Sim, eu gosto do Gengar, relaxa. Tá bom. Agora eu vou upar o Stakataka. Tá bom. Se tu achas que o Gengar vai me levar, tá bom então. Acho. Mano, eu vou acreditar. Eu vou acreditar neste menino aqui, porque é a única hipótese que eu tenho, é acreditar nele. Vai, vai. Tudo. Aliás, vou Nossa, deixar só o 9. Stakataka level 100. Stakataka level 100? Filha da mãe, mano. Não acredito nisso. Pronto. Fica assim. Agora só tenho 9. 9 Rare Candies que me faltam. E vou pô-los no... Senhor... talvez neste. Pelo facto de... Né? Ser... Ele estava a level 43. Level 50 são 7. Tô sentindo que hoje é o dia que eu ganho de você, Caso. Tô preparado, rapaz. Tás preparado? Eu também já tô preparado. Mais ou menos, mas tô preparado. Vai. Era Pokéhill. Pokéhill. Mano, acho que há muito tempo que não havia uma partida onde fossem pokémons que nem sequer têm nada tipo assim de lendário, estão a ver? Tipo, sim. Ok, o ProSoldier tem o quê? O Groudon e o Stakataka. Tens mais lendários? Não, só esses dois. Pronto. É o Groudon Shiny, o Stakataka... O Kyogre, Shiny e acabou. Não há mais lendários nesta partida. Há muito tempo que não havia uma partida tipo real, tipo de Lucky mesmo. Curti. Pronto, bora lá. Kyogre contra Groudon. Nossa senhora. Ah, eu acho que nessa eu perco. Mano, eu não me lembro bem do ataque Water Spout, mas vou experimentar. Não me lembro bem o que é que faz. Não. Pois, faz uma coisa boa. Só matou num hit só. Vamos lá tentar mais uma vez. Não... Ah, velho, esse Stakataka tá horrível. Não! Acabou. GG. Avalug, vamos matar aqui se calhar com... Exatamente. Nossa, mano! Acabou. O Kyogre não tem Beast Boost, mano, pra fazer aquilo que tá a fazer. Que eu tô a destruir completamente. Olha isso, mano! Que isso, mano? Que absurdo é esse, velho? Olha isso! Morri. Meu Deus! Que pilantra, velho! Ah, tá no game mod. Pessoal, o ProSoldier vai bater o recorde, pessoal. O ProSoldier vai bater o recorde, pessoal. Tu vais bater um recorde em tipo 5 anos de série, mano. Não tens noção. Eu levei todas as surras, cara. Eu tô com uma sorte no joguinho absurdo. Todas as partidas que o ProSoldier teve no Lucky Pixel, mano, foram derrotas monstras, mano. Não, mentira, acho que a última foi mais ou menos. Até que roubei. É, foi mais ou menos. É. Mas essa aqui, meu Deus. Cara, que surra. Peraí, não, vamos fazer outra coisa. Vai, tira o Groudon e tira o Kyogre. Para começar. E vamos fazer uma partida só com os outros 5 pokémons. Porque, meu Deus do céu, mano. Assim vais ficar só com o Stakataka e o Macargo, vai. Eu fico com o Macargo. Ah, tá, deixa eu tirar esses dois aqui. Vais tirar com quem? Dois? Não. Que dois? Não, eu tirei. Você falou pra tirar o Groudon e o Stakataka, né? Não, o Stakataka fica. Era só pra tirar o inicial, o do sorteio. Ah, tá. Beleza. Tá aqui. Pronto, posso colocar o Ditto? Não. É pra termos 5. É a mesma equipa que tinhas, mas sem o Groudon. Vai.
Começar com mais fraquinho. Ok. Ah, lá vem. Ah, um hit, tá bom. Tá, vamos recuperar a Ligator. Ei, agora complicou a vida. Au! Ah, vai dizer que... Ah, um hit. Tá um bom. Hit mais ou menos, mano. Tá complicada a situação. Vou levar... Ei! Aí, agora deu dano. Como assim um Pokémon level 45 tira a vida assim de uma carga, mano? Ok, tá bem. É Pokémon d'água contra... Tá bem, mas mesmo assim, mano. Aí, fala que deu dano. Nossa! Aí, deu dano. Nossa, brutal. Agora complicou a minha vida. Completamente. Brutal. Tipo, esquece. Isso. Ah, isso aqui é muito forte, pô. Também sou burro, vou meter um Pokémon de gelo. Que na verdade é tipo, Pokémon de gelo contra Pokémon de fogo. Esqueci-me que eu pensava que o Cloyster tinha algum Pokémon, algum ataque de água, mas afinal não. Nossa senhora. Eu tô usando ataques elétricos com ele. Meu Deus do céu, mano. É, a lampadinha já foi. É, não tem muito mais pra onde fugir, né? É isso, mano. Não tirei nada. É, o Tapu Koko vai me matar. O Tapu Koko é absurdo, rapaz. Ah, mano. Tá já tapar o cocô aí? É isso, mano. Não tira vida. Pois é, este ataque só tira vida aos psíquicos também. Ah, eu sou mesmo burro. Nossa senhora, mano. Ai, eu levaria uma surra sem aquele Pokémon, rapaz. É, levava mesmo, mano. Aí, ó. Eu que não tô tendo sorte no Lucky Pixel. Olha isso aí, ó. Teria ganhado. Meu Deus do céu. Caraca. Bom, pessoal, espero então que vocês tenham gostado desta partida de Lucky Pixelmon. Não se esqueçam que ainda hoje vamos ter mais partidas de Lucky Pixelmon. Hoje é o dia da maratona de Lucky Pixelmon. Esta foi a nossa primeira. Vamos ter mais uma, duas, três, não sei quantas é que vamos ter. Hoje vai ter muito vídeo e vão ser todos Lucky Pixelmon. Então fiquem atentos. Like, partilhem, comentem. Mais uma vez então espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem.